Bom dia, gente, começando mais um vídeo. Muita gente fala, ah, Felipe, quando você vai começar um vlog, agora você tá sem camisa, gente, porque eu acabei de acordar. E vlog é uma coisa mais natural, é realidade, né? Então eu me acordo assim, ó, com os cabelos até que hoje não tá tão bucha, mas porque eu hidratei ele hoje, ele tá bem macio. Mas essa é a minha realidade, quando eu acordo, já tomei meu cafezinho, vou pegar água, porque faltou água, gente. Aí eu tô pegando água, vou lavar os pratos, ó. E provavelmente hoje a gente vai montar a nossa árvore. E eu vou gravar pra vocês. Vou gravar aqui nesse vlog e vou fazer um vídeo só da gente montando a árvore. Porque a gente tem coisas que a gente guardou que a gente não sabe. Tem pisca-pisca que a gente guardou e não sabe. Então hoje eu vou gravar pra vocês. Hoje eu vou aproveitar que eu tô empolgado, né, pra gravar. Então vou mostrando tudo pra vocês. Hoje é domingo, né, então... vamos lá, porque hoje até que tem muita coisa pra fazer. Tem comida pra fazer, porque minha mãe tá na igreja. Então, gente, vamos lá, vamos botar a mão na massa que eu vou pegar água. Minha gente, minha mãe fez essa sobremesa aqui de... é um pudim de maracujá. Um pudim de maracujá, uma delícia. E daqui a pouco eu vou, só vou comer isso pra começar a armar a árvore de Natal. Eu tô aqui terminando de comer o meu pudim pra poder procurar as coisas da árvore de Natal. A árvore de Natal já tá ali no fundo, só falta os pisca-pisca, enfeite, essas coisas. Vou armar minha câmera, botar no tripé. Tô aqui, minha gente, tá uma delícia, viu? Tá uma delícia. Então, quando eu acabar de comer, eu nem tomei banho. Nem tomei banho, só vesti uma camisa pra poder gravar. Os meus cabelos vão ficar assim mesmo. Eu vou mostrar pra vocês, deixa eu, tô aqui no quintal, viu, gente, não repare essas bichas cuecas aqui. Vou mostrar pra vocês a árvore de Natal, como é, caso que minha mãe guarda todo ano. Ela embala todinha. Ela embala todinha e bota em cima do guarda-roupa. Aí a gente tirou pra poder armar, aqui é pano de chão, viu, gente. Aí tirou pra armar. Aí botou aqui nessas bolsas, não sei se vocês estão vendo, botou na bolsa da Riachuelo, fazendo uma propaganda, né, da Riachuelo. Botou aqui, aí eu vou levar lá pra sala pra gente montar, eu vou pegar as coisas e vou mostrar pra vocês tudo que eu vou fazer. Eu peguei agora ela, vou levar lá pra sala porque minha mãe já tá esperando. E, ai, meu cabelo enganchou ali no colar das cuecas. Aí eu vou levar aqui e eu vou atrás dos pisca-pisca e das bolas dos enfeites. Volto já, viu, gente? Gente, eu tô aqui atrás do... achei o pé. Gente, esse é o pé dela, porque o nosso pé a gente perdeu os coisinhas daqui. Aí meu irmão fez esse de madeira. Achei o pé, vamos os pisca-pisca, os enfeites. Meu Deus do céu, onde é que eu vou achar essas coisas? Acho que eu achei algumas. Acho que eu achei, gente, nessa bolsa aqui. Foi, achei os pisca-pisca. Achei o pisca-pisca, o pé, agora os enfeites. Eu vi ali naquela caixa algum dos enfeites. Não tem nenhum novo, tá, gente? Aqui é tudo que a gente comprou. Tá aqui as coisas. As bolas. Tem aqui nessa caixa. Deixa eu ver se eu consigo abrir. Ai, consigo abrir não. Eu mostro já. Gente, eu tava aqui pensando. Deixa eu vir pro claro, né? Eu tava aqui pensando em fazer... tipo um vídeo. Eu vou fazer um vídeo oficial. De montando a árvore, né? Com musiquinha tal, tudo. Aqui só vai ser um vlog, hein? Eu tô pensando em postar primeiro o vlog e depois o vídeo eu montando, tipo um vídeo oficial da eu montando ela. Tô pensando aqui, deixa eu ver. Não, eu vou botar o vídeo montando primeiro. Vou montar vou fazer o vídeo montando, arrumando a decoração. Então eu vou deixar aqui o link na descrição do vídeo oficial eu montando a árvore. Hoje só vai ser um vlog mostrando pouquinhas partes. Focar, já tô aqui. Eita, me deu pra focar, é ruim. Já tô aqui preparando a câmera. Vou botar as pilhas. Essas pilhas aqui já tá velhinha, viu? O tripé já tá aqui e minha mãe já tá ali esperando as coisas pra gente armar a árvore.
Estamos aqui decidindo aonde vamos botar a árvore. Sim, que a gente vai botar em cima aqui. Se botar aqui ou se botar aqui e ter uma tomada logo ali. Mas eu acho que eu vou deixar ela aqui. Pronto, gente, já decidimos. Vamos deixar ela aqui, a cadeira aqui mesmo. A gente bota nesse jarro pra ela ficar maior. Olha agora o tamanho dela. Deixa eu ver a luz. Ó, ela fica maior. E tem uma tomada logo ali. A gente bota bem assim na porta pro povo ver, né? Claro, lógico. E agora chegou a parte das bolichas. Eu que vou botar agora. E depois vem os pisca-piscas. Pronto, minha gente. Eita, tá um pouco escuro, né? Já botei algumas coisas aqui. Vou separar aqui os pisca-pisca. Sobrou, ainda tem coisa aqui. Eu vou separar aqui os pisca-pisca. Porque tem uns pisca-pisca que eu vou botar. Mas tem umas coisas aqui. Tem um pisca-pisca que eu vou botar na árvore. Tem pisca-pisca que eu vou botar em outro lugar. Então eu vou ver aqui e mostro já pra vocês. Tá aqui, gente. Ela toda montada, né? Vocês já viram eu montando ele. Mas só que infelizmente um monte de pisca-pisca não tá mais prestando. Aqui só tem dois. Provavelmente eu vou no centro pra ver se eu compro mais. E só tinha dois funcionando. Tem aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Ai, tinha, ó, esse não tá prestando. Um, dois, aqui era uma cascata. Três, quatro, cinco. Cinco pisca-pisca não estão funcionando. Acho que é porque a velhice, meu Deus. Tem esse coisa aqui. Mas eu já botei a estrelinha, eu achei mais bonitinha do que esse negócio aqui. Pois é, gente. Eita, chega até escura porque tá com a lâmpada ligada. É, já tá aqui, ela já tá montada, piscada, com faltando pisca-pisca, porque tiveram cinco pisca-piscas que não estão funcionando mais. Mas eu vou ver se eu vou no centro segunda-feira e compro mais pisca-pisca pra botar na árvore. Vou ver se eu compro uma cascata, porque a cascata daqui não tá mais ligando, né, pra ver botar. E comprar mais pisca-pisca, não sei. Eu tô pensando ainda se eu compro, se o dinheiro der, né, gente. Mas, pelo menos ela tá aqui montada, ela tá aqui com pisca-pisca, né. Ficaram dois ficaram bom, dois não, três. Porque eu botei dois nesse e um em uma planta aqui fora. E é isso, esse ano foi pobrinho, o ano passado a gente não comprou nada e reaproveitou desse ano, do ano passado, né? Porque olha, essa árvore aqui é antiga, viu? Muito antiga mesmo, esses pisca-pisca também são muito antigos. Então assim, já tá na hora da gente, tipo, renovar o nosso estoque, né? Comprar uma árvore nova, comprar pisca-pisca novos, né? Mas vamos ver, né? Então, gente, por hoje é só. Como eu tava falando, né, um monte mesmo de pisca-pisca. Estavam tudo quebrado, né. Quando eu postar esse vlog, o vídeo montando, um vídeo bem bonitinho que eu fiz, já vai estar no canal, vou deixar aqui na descrição do vídeo. Vai no canal, já se inscreve no canal, né, pra ficar por dentro de tudo que vem por aí. Se inscreve no canal, compartilha, né, pra mais gente conhecer meu canal, me conhecer, conhecer meus vídeos, né. Vai assistindo os vídeos que já tem 3 anos de vídeo por aí, vai lá assistir os vídeos bem antigos, né. Se inscreve, curte esse vídeo, ativa o sininho, nunca peço pra pessoa ativar o sininho, né. Mas é isso, gente. Por hoje eu vou ficando aqui, né? Eu já vou editar os vídeos hoje mesmo, já vou deixar tudo programado. E até os próximos vídeos, gente. Um super beijo e até os próximos vídeos e um Feliz Natal.